Léo, cara, eu queria que tu começasse falando um pouco de ti, assim, numa apresentação geral, porque os torcedores estão começando a te conhecer agora, tu é da base, mas tá tendo as oportunidades profissionais, então eu queria que tu se apresentasse rapidamente pro torcedor e entender quem é o Léo. Primeiramente, bom dia, né? Então, o Léo, né, um jogador que chegou agora em fevereiro, estou emprestado para cá, e fiz bons jogos pelo Sub-20, né, e acabei integrando o profissional, e minha adaptação foi rápida, consegui me adaptar rápido e tal, e é isso, mano, né? Estou à disposição do Sub-20, para profissional, onde eu acharem melhor eu vou jogar. Estou brigando pelo meu espaço, né? Tive a oportunidade agora de ser titular mais uma vez e graças a Deus eu pude ir bem. E é isso. Cara, tu vai me perguntar também? Depois desse jogo, do último jogo agora, que tu até marcou, enfim, o Léo, o Paulo Maia, ele falou muito bem de ti. E ele falou também sobre uma projeção de futuro, assim, que ele enxerga um bom profissional. Você como um bom profissional, assim, de crescimento, enfim. E ele também já foi lateral. E eu queria que tu falasse um pouco dessa relação com o treinador, porque ele tem te colocado agora um pouco. E também essa relação de como foi o ex-atleta Paulo Barros que tu acompanhava e o que tu tem conversado com ele no dia a dia. Ah, nossa relação é boa, assim. A gente não conversa tanto, mas eu fico feliz em ter passado essa confiança pra ele, até pra equipe, né? Que não me pegou de surpresa, porque eu sempre estive preparado, sabia que a oportunidade ia aparecer. Então eu estava preparado e eu fico feliz de ter passado essa confiança para ele e para o grupo. E acompanhei um pouco, né? Não acompanhei tanto assim a trajetória dele, mas pelo pouco que eu acompanhei e conheci, é um puta jogador. É uma inspiração, né? Para no futebol, dentro de campo, fora de campo. Eu acho que é um ótimo profissional. Então, se você chegou a marcar na base algum gol, mas pelo menos foi o primeiro como profissional. Sim. Como é que foi pra ti essa sensação de marcar? Até porque como lateral é difícil, né? É mais na defesa, mas como é que foi pra ti marcar esse gol e também a galera ali te recepcionando e te comemorando com você? Sim, marquei já na base, sim, mas não tem a mesma alegria, né? Como profissional é uma realização de um sonho, pra mim, pra minha família, assim, e é um momento que é inexplicável, sabe? Um momento único. Na hora que eu finalizei ali, não dá pra explicar o que passou pela minha cabeça, né? Um momento de realização. E sim, o grupo me acolheu bem ali, me deu parabéns, parabenizou minha família. E é isso, é um momento muito feliz, muito marcante, que eu nunca vou esquecer. Não deu nem pra sentir direito os tapas que tu levou na hora. Nem deu na hora, assim, você só pensa, caramba, fiz o primeiro gol já. Mais um sonho realizado, né? E a jogada do gol, que foi uma jogada ensaiada de escanteio, como é que vocês estavam treinando isso? Era pra ti mesmo? Na verdade, nos treinos eu tava com sobra, né? O último homem lá. Só que aí no momento do gol ali, eu olhei, já tinha um lá, falei, vou ficar por aqui se sobrar. Daí a gente saiu curto, não treinamos, saí curto. Do nada sobrou em mim, eu falei, vou finalizar o gol, né? Mal chego, quando eu chego, vou finalizar. E eu pude ser feliz com a finalização. Cara, na primeira partida tu deu uma assistência pro Cezinha. Semana passada eu tava comentando com ele que ele deu assistência pro Léo Baiano. E o Léo Baiano, e aí eu falei, pô, o Léo Baiano tá te devendo alguma coisa, ele deu assistência. E ele falou, não tá devendo, mas eu vou pedir, vou cobrar. Tu chegou já a cobrar o Cezinha pela assistência que deu pra ele? Ainda não, né? Que a gente tava meio que brincando ali, que eu poderia ter dado mais uma pra ele, né? Mas eu ainda não cobrei não, mas bom saber disso, vou cobrar ele ali agora. Cobra, porque inclusive ele tinha errado o pênalti, que seria o primeiro gol dele pelo Figueiredo, e depois ele conseguiu fazer, então já cobra. Ele sabe mais ou menos o que pode cobrar pra ele? Então, vou cobrar um pix, né? Um jantar dele. Pode ser também, né? Na boa, um churrasquinho ali. E o que tu pensa agora de projeção, assim? A gente sabe que o Elias é o cara que tem sido titular da volta de suspensão, então o que tu pensa assim de sequência de trabalho profissional? É continuar trabalhando, né? A escolha que vai fazer é o Paulo Bar, né? Mas eu tô feliz porque eu pude mostrar que ele pode confiar em mim. Então, se precisar de mim, eu vou estar aí. E se não for a hora de jogar, é continuar trabalhando firme, que eu acredito que a oportunidade vai aparecer de novo. Valeu.